Alegria, alegria! Papai Noel aqui no Shopping Cidade, é gente que faz e acontece. Olha, eu estou aqui com a Luciana Stalin, ela está à frente aqui da administração do shopping. Eu tô, não é a primeira vez que eu venho, eu estou hoje te elogiando, porque o fator interativo, independente de toda a ornamentação e toda a animação, isso quem vai dizer é você e a Marcela que está ali. Mas parabéns aqui, muito bacana, porque desde a rua até aqui, trazendo a chegada de Papai Noel, foi cheio de alegria, né? É isso aí, vendendo sonhos, não, né? É por aí, né? Dando alegria para essa moçada toda que veio conferir, não é isso? Né? Isso, esse Natal pra gente. Primeiramente, bem-vindo, Paulinho, bem-vindo todos do programa Paulo Navarro. Bom, é o nosso primeiro ano depois da pandemia, totalmente aberto, né? Então, esse Natal tem um quê muito especial pra gente. E a gente quis trazer de volta a magia, né, esse sonho que sempre foi muito importante nesses 31 anos do Shopping Cidade. Então, a gente trouxe os personagens, a trupe do Papai Noel. Bacana, né? Né? E a gente trouxe isso para a rua, para o centro, que realmente sofreu muito com tudo isso. Então, a gente quis trazer toda essa população, toda a nossa área primária, os nossos vizinhos, as famílias, para dentro do nosso shopping, começando com esse lado de fora que é tão importante aqui para dentro do shopping. E bacana também que não só da rua para cá, mas aqui dentro também, vamos chamar aqui das nossas veias e artérias do shopping, aqui também o Papai Noel e uma bandinha, não é isso, né? Que isso, a gente trouxe uma banda, né, para ela que circulou tocar. Em todo mix, circulou, não é isso? Circulou, andou pelo shopping para celebrar principalmente que a gente atingiu a vacância zero. Bacana, né? Ou seja, que é justamente não temos loja vagas, que isso para a gente aqui de shopping center, no varejo, é muito importante, é um índice fundamental. Então, a gente foi comemorar isso também, além da chegada do Papai Noel, junto dos nossos lojistas. São quantos lojistas? São 180 operações. Então, a gente veio comemorar junto com eles, né, essa realização do time, essa questão do mix, que é muito importante, do tenant mix do Shopping Cidade, com as pessoas chegando, Papai Noel, com essa magia, com esse momento muito especial. O maior patrimônio, não é isso? Ah, os nossos clientes, os consumidores, os nossos lojistas é o nosso maior patrimônio. Eu fico muito feliz de tê-los aqui de volta. A gente está podendo abraçar, ficar junto, sem máscara, sorrindo, ver a alegria das crianças, o olhar dos pais. Isso tudo de graça, que é o que o Shopping Cidade proporciona. Bacana. Né? E esse ano as nossas fotos são de graças, né? Ah, importantíssimo. É. A Marcela vai me dar ali detalhes aí da programação, né? E a gente continua. Parabéns para você. É, hoje obrigada. Eu vim com os filhotes, eu também, aqui, pai e avô aqui com o Papai Noel. É tudo de bom. Então, obrigado pela oportunidade de estar mais uma vez aqui, compartilhando alegria e esperança para esses brasileiros que tanto precisam. Né? Obrigado. Mineiros, sobretudo. Mineiro, eu quero convidar também todos os mineiros, belo horizontinos, pessoas que moram no entorno, que vêm passear em Belo Horizonte, para conhecer o Shopping Cidade, para nos visitarmos. Nós somos o único shopping de Minas Gerais, aberto de manhã, a gente abre às 10 horas da manhã, o nosso estacionamento é gratuito, o estacionamento abre às 7, justamente para atender as demandas do centro, e estamos aqui prontos para atender com uma programação intensa para a família, para as crianças, com Cidade Kids, com brincadeiras, com parquinhos, com teatro. Tudo de bom. E essa decoração linda, esperando vocês aqui. Chega junto! Venha! Olha a Marcela Castro aqui fazendo, acontecendo no marketing aqui do Shopping Cidade. Marcela, me conte tudo, não me esconda nada. Me diga o seguinte, a programação. Primeiro conceito, fala do conceito desse Natal aqui. O conceito do Natal é sobre o Bosque Encantado de Natal. É onde que todos os sonhos e as fantasias acontecem. Então a nossa natureza, né, que já é mágica por si só, ela se une aos seres fantásticos de Natal, os duendes e as fadas que, bacana, junto ao Papai Noel, fazem toda a magia do Natal acontecer. Muito bacana. Agora, essa magia que nós estamos gravando aqui, hoje, ela prossegue, o programa vai no ar no dia 20 agora, né? Um abraço aí para todos os nossos telespectadores. Mas essa programação que o telespectador está vendo hoje,
ele pode ver em outros dias aqui, né? Isso, a nossa decoração de Natal, que ela é totalmente gratuita, ela está disponível, né? Fica aqui no shopping até o dia 28 de dezembro e funciona no horário do shopping, né? De segunda a sábado, de 9 às 22 e aos domingos, de 10 às 21 horas. Com todos os personagens, Papai Noel? Com o Papai Noel, com certeza, que também as pessoas podem vir para ter um encontro totalmente gratuito com o Noel. Então, fotos, né, com celular, elas podem tirar totalmente gratuita, para gravar vídeos com Papai Noel também. E aos domingos, às 11 horas, a gente tem os teatros de Natal. Opa, bacana. E aí são com os personagens. Então, a nossa fada e o nosso duende vai estar presente todos os domingos às 11 horas. E aí os clientes ficarem atentos nas redes sociais do shopping, porque a gente vai liberar a retirada do ingresso gratuito pelo Simpla. Tem sorteios também, não? Sim, a partir do dia 1º de dezembro, a gente já começa com a promoção de Natal. Então, a gente vai ter sorteio de carro, de bicicleta e de pingentes lindos. Para participar? Para participar, precisa comprar R$400 em compras, né, no shopping. E aí, só cadastrar para concorrer e trocar o brinde também, porque aí tem o brinde que é um pingente de borboleta dos desejos. Então, é um pingente exclusivo do shopping. Em parceria com a Romanel, os clientes só encontram um aqui. Então, eles vão escolher qual pingente, qual que é o desejo que eles querem para esse Natal. Chega junto? Chega junto, vamos vem lá. Comigo. Vem comigo. Tamires, você viu o cortejo de Natal passar aqui, né? De volta, mais do que de volta à infância, bem-vindo aí também os clientes, não é isso? Isso, né? Mesmo. Com a banda passando aí, não é isso? Isso mesmo. Isso agrega para vocês? Agrega bastante, que traz mais fluxos para o shopping. O shopping fez um cortejo muito bonito de Natal, a decoração está muito bonita. E traz mais clientes, aí tem os teatros, que agrega bastante para a gente, né? Que é mais... É um fluxo a mais pro shopping. Vocês aqui que representam uma loja a Milon, né? Que é infantil, então, isso é uma festa hoje. Isso é uma festa, graças a Deus. Obrigado, querida. Fica com Deus aí. Obrigado. Bom Obrigado. Natal. Obrigado. Tamara. Você que além de cliente aqui do shopping, veio conferir e também é da área de comunicação. A gente viu um show aqui muito bacana, eu acho que o marketing aqui acertou direitinho, porque interage, né? Estou vendo fila aqui que não acaba mais, Papai Noel. Você também se emocionou? Eu também me emocionei, eu sou daquelas apaixonadas pela magia na chegada do Papai Noel. E esse bosque encantado realmente encantou, porque traz ali toda uma interação com as crianças. Não é só uma decoração de Natal. As crianças podem brincar, tirar foto com o Papai Noel. E a chegada foi super lúdica, tocou meu coração. Obrigado. Tiago, hoje a gente viu essa festa maravilhosa aqui e, obviamente, isso se reverte para vocês, lojistas. Aqui na Hortocrim, então, bem-vinda, né, a iniciativa aqui da direção do shopping. Com certeza, foi um evento maravilhoso, né, como você vê, o shopping está cheio e isso atrai os clientes para as lojas, né, então agora é aproveitar os clientes que estão entrando e converter em vendas. Tá. Boas perspectivas. Boas perspectivas. Para esse Natal aí. Com certeza. A expectativa de um aumento de 20% comparado ao ano passado. Então a gente está com uma expectativa bem alta. Prazerão, né? Obrigado. Obrigado.